Paz do Senhor Jesus, família conversa na roça, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem? Eu sou o Regis, pra quem não me conhece, seja bem-vindo ao canal. E tô aqui nas bananeiras com cerotinho de podar. Dois cachos de banana. Um ali. Só que esse aqui já tem umas estragadas, vou tirar fora, guardar, e ali também. Ali. Tava por cima aqui, outro tava por cima. Aqui tem um cachinho, ainda não tá maduro. Ele resolveu de madurar bastante. Tem que ir lá no outro lado, lá também tem cacho de banana maduro. Tem que olhar bem pelo meio. E ali eu cortei aquele. Um cacho bonito aí também. Lá em casa também, eu tô aqui no meu trabalho, né? Lá em casa também tem cacho maduro de banana. Meu Deus, tá? Agora aqui vi umas curiosidadezinhas que eu nunca tinha notado. Vai. Uns chuchuzinhos grande, essas esponjas. Acho que isso aqui. Vamos. Tá indo. Ó, o pé de bergamota em mim, pô. Tô indo ali no outro pedacinho de banana que tem aqui. Pra mostrar pra vocês um cacho que tem que tirar ali também. Eu sabia desse cacho aqui, desses aqui, ó. Desse aqui eu sabia que tinha. E era pra ter tirado quarta, terça. Não tirei. Hoje é uma quinta. Vou tirar porque os passarinhos estão comendo tudo. Aqui, ó. Olha o chão aqui, ó. Os passarinhos derrubando. Esse cachinho ali. Vou pegar e vou estar cortando ele aí. Acho que é esse aqui, que ó. É, esse aqui. Esse aqui é o que vai derrubar o cacho. Derrubando o cacho e guardando aí. Ó, tem umas maduras. Depois eu volto. Derrubei aí. Tem que terminar de cortar já lá fora. Tá bem madurinha, né? Só que teria que. O normal dessa banana era mais tempo pra ela tá madurando. Mas já começou a madurar. Então se já tá madurando, vamos executar. Vamos ver se tá boa. Essa bananinha aqui. Estamos chegando no inverno aí, já tá o inverno, né? Só que hoje tá um dia quente. Semana que vem é pra chover a semana inteira. Hoje é quinta-feira, dia 13. Não tá muito doce. Ainda ia mais dia pra o certo, até ela encher bem os dedos, se vocês olharem aqui, ó. Tudo dedo fino ainda, certo? Ali encher mais, mas sei lá o que deu. Deixar aqui os passarinhos dessa aqui e come. Essa aqui eu mesmo vou executar. Não tem mais nenhuma dourada, tá saindo um novo lá. Só que se der geada, as bananeiras moram tudo. Daí elas começam a brotar, né? De novo e daí dá novos cachos. Mas isso demora daí. Aqui também tem uns cachinhos ali, ó. Ali tem. Aqui não tem mais nada. Mas é isso aí, eu vou. Tá guardando essas bananas. E já lá dentro do. Onde eu vou guardar isso aqui, já tem mais um cacho de banana lá maduro. Meu Deus, vai ceder. Ficaram embananados. Pessoal, tô indo ali conferir a caixa d'água. Se tem água, por isso que. Lá na fonte, a fonte é lá e a caixa é essa ali. Parece pé de limãozinho. Acho que é tim-tim, uma coisa assim. Vou abrir pra vocês. Bem cheiroso. E dá pra comer, sim. Pode tirar e já. Só que eu não gosto. Aqui é a caixa de água. Vamos ver como é que tá de água aqui. Depois dar um pulo lá na fonte. Vou mostrar pra vocês a fonte também. Ela tá um pouco furada, né? De fibra não é fácil. Esse dia ela furou bem aqui. Esses dias. Já faz tempo. Ué? Será que não tinha que ligar? Tinha que estar ligada a bomba aqui também. Ó.
Ué. Que eu fui lá ligar a bomba, né? Liga a bomba, puxa lá em cima. E é pra puxar aqui também. Bem esquisito isso, hein? Vamos ver como é que é esse negócio. Deixa eu voltar pra vocês aí. Lá, mostrar a fonte. Isso, ó. Uma missão difícil aqui. Chegar na fonte aqui ali. Difícil por causa da grama. Ó, o orvalho. Olha toda a roupa. Beleza, vai. E a grama tá alta. Meu Deus. Uma vez o gado vinha aqui. Tinha cerca em redor aqui. Tem até a cerca aqui, ó. Nem foi parado de colocar o gado aí. Ficou a cerca. Vou passar aqui. Eita. Bonito, velho. Ó, um pé de bergamota aqui, ó. Não me lembrava desse pé. Olha, bergamota. Tirar umas duas, só tá bom. Ó, aqui. Ih, tem água de sobra na fonte. Essa fonte aqui eu ajudei a limpar. Limpar tranches. Nossa. 4, 5 meses, eu acho. Limpamos ela. E é feio de tijolo em redor aqui. Embaixo aqui tá água, né? Vamos ver se eu consigo abrir pra mostrar pra vocês. E só que vai cair cisco aqui. Aqui. Ah, caiu cisco. Cheio de água. E uma água limpinha, transparente. Caiu cisco aqui, mas não quer dizer. E o engraçado é que é um buraco na laje, é tudo laje embaixo. Laje, né? Pedra normal, assim. Um buraco, sim, que se fizeram, que a água brota dali. Nós limpamos. E olha. Aqui ele vaza água. Mas tem água à vontade. Uma água boa. Porque tá lá na caixa, ó, o barulho da bomba ligou lá. Falei pra vocês do barulho. Mandei a mensagem pra ele. Quando eu tô mandando a mensagem, acionou ali, mas é a boia eletrônica, né? Primeiro baixa um pouco o nível da caixa lá em cima, aciona a bomba aqui de baixo. E lá em cima joga de uma caixa pra outra também. E daí aciona as bombas, né? Ó, é cercadinho de mato aqui, ó. É. Aí é a fonte. Deixa eu passar essa bergamota aqui. Eita! Ó, lisa aqui lá já, ó. Mesma laje o poço, ó. Mas é isso aí, pessoal. Passando o dia aí com nós. Se tá gostando do vídeo, dá like, comenta, compartilha e ajuda nós. Aí, pessoal, passei um pouco de veneno e vocês viram, é, aqui nas frutas, é, nas frutas não, no, nos pés, né, de mato, e já tem um pouco de veneno ainda, mas é, acabei aqui, que assim eu não passo pareio, né, vocês viram aí que foi caminhado bastante, desci, fui por baixo ali tudo, é, passado onde tem mais mata, né? Ó, tipo essa grama aqui. É isso aí, então. Onde tem mais mata. E cada semana eu vejo onde tem mais mata, encho a máquina e passo um pouco pra não acumular muito, né? Mas eu acho que esse vídeo era isso. Gostou do vídeo? Deixa o like. Gostou do vídeo? Se inscreve no canal.
se inscrevendo, vai no sininho, hein? Assina em todos pra não perder nenhum tipo. É, nem perder nenhum vídeo. Você que é inscrito, confere lá se você tá. Se você tá inscrito e se o sininho tá ativado, porque YouTube tem vários. Eu mesmo sou inscrito em vários canais. E volto meio dou uma conferida. E tem canal que se descreve sozinho. Não sei o que o YouTube tá inventando, mas. É. E ajuda nós a chegar a 2.000 inscritos. Se Deus quiser, até o fim do ano. Hoje tô gravando esse vídeo, é dia 13 de junho. Então tem mais meio ano pra frente indo pra nós conseguir 900 inscritos. 950 inscritos. É. Com a ajuda de vocês. Com a graça de Deus e com a ajuda de vocês, vamos chegar a 2.000 inscritos até o fim do ano. Se Deus quiser. Aquele abraço com todos, com Deus. Até o próximo vídeo.